Jess James. Uma distribuição Fox Film. Versão brasileira BKS. Após a guerra trágica entre os estados, a América voltou-se para a conquista do Oeste. O símbolo dessa era foi a construção das ferrovias transcontinentais. O avanço das ferrovias foi, em alguns casos, predatório e inescrupuloso. Comunidades inteiras se tornaram vítimas de um monstro cada vez maior, o cavalo de ferro. Foi essa época incerta e sem lei que deu ao mundo, para alegria ou dor, seus mais famosos bandoleiros, os irmãos Frank e Jesse James. Escutem, amigos. A estrada de ferro vai passar exatamente no meio de suas terras. E não há o que vocês possam fazer para impedir. Mas, moço, somente $1? Mas eu comprei por $15 o acre. Além disso, tem a minha casa, a criação, a colheita. Bem, amigo, pegue ou largue. Mas se não vender, basta que apelemos para o governo. Eles confiscarão sua terra e você nada receberá. Mas, se é o que você quer... O que devo fazer? Eu não sei. Moço! Moço! Aí vem. Moço! Então? Acho que... se é assim que tem que ser... Ah, agora usou o bom senso. Sabe escrever? Não, senhor. Ah. Põe a sua marca aí mesmo. Eu lhe falo como amigo, dona. Se não vender, o governo vai tomá-la da senhora. Pode evitar muitos problemas assinando agora mesmo. Mas é tão pouco. $2 o acre. Bem, já que tem que ser assim... Não assine, mãe. Por favor, não. Vamos procurar um advogado antes. Vai perder seu tempo, filho. Olha, assim vamos mesmo procurar um de qualquer maneira. Podemos ir à cidade essa noite e falar com o juiz Raven. Ele dirá o que fazer. Espera até falar com ele. Por favor, mãe. Por favor, mãe. Por favor. Eu imagino que não faça mal falar com alguém antes. O senhor não se importa de esperar até amanhã, não é? Bem, não vai adiantar nada, mas... seja como quiser, senhora. Sem ressentimentos, filho. Ah, não foi nada, senhor. Metido esperto, hein? Quer melhorar o preço, não é? Fique quieta, senhora. Deixe-me em paz, não machuquem. Mãe! Eu assino. Não, mãe, não assina. Mãe! Eu assino. Não assina, mãe, não. Aqui mesmo. Olá, amigo. Senhor? Eu apenas disse olá. Ah, olá. Como se chama? James. Jesse James. É dono desse rancho? Não, ele é da minha mãe. Onde está ela? Está em casa. Obrigado, amigo. A senhora é a dona desse rancho? Sim, eu mesma. Eu me chamo Baxi, somos da ferrovia. Nós vamos atravessar essas terras, sabe? Eu ouvi falar disso. Eu quero esse documento assinado. É só colocar o seu nome aqui mesmo. Por nada.
nada? Oh, não, não. Estamos pagando um dólar o acre, tal como fizemos com todos, e é só. Todos estão recebendo a mesma coisa, um dólar o acre. É muito pouquinho, não é? Não posso evitar isso, senhora, mas é só o que vai conseguir. Por isso, melhor assinar agora que depois. Quer dizer agora mesmo? Ah, escute, senhora, não temos o dia inteiro para ficar por aqui. E a senhora ou pega o que oferecemos a todo mundo, ou não pega nada. E ficamos com sua terra assim mesmo. Ah, mas eu nem sonharia, se numa coisa dessas, e falar com um advogado a respeito. Vai perder o seu tempo com algum perrapado de advogado? Sua terra não é diferente em nada das dos outros. O que não adianta é conversar, se eu não vou mesmo assinar isso agora, né? Escute, senhora, não quero criar nenhum problema. Não ouviu ela dizer não? Ela disse que não ia assinar. Quem é você? É o meu filho, Frank. Ah. Bom, já que você é tão esperto, o que acha do governo condenar esta terra e tomá-la por nada? Não gostaria. Bom, deve compreender que estou fazendo um favor a vocês. É oferecer um dólar o acre. Não quero favor nenhum. Quem sabe não queira discutir em juízo. Isso é possível. Pois seja como vocês quiserem. Muito bem, filho. Sem ressentimentos. Frank! Você é traiçoeiro, não? Ah. É em cima dele, pessoal. Frank! Frank! Eu não me assusto. Mano. Eles todos não poderiam com você, não é? Encostem na parede e não enfiem a mão nos bolsos, não. Quer lutar com ele, Frank? Por favor, Frank, não. Só controle os outros para não me atacarem pelas costas. Eles não vão fazer nada. Vamos, amigos. Jesse, não deixe, não deixe. Desculpa, mãe. Foi ele que começou. Oh, Frank, por favor, Jesse, não deixe. Oh, Frank! Jesse, não deixe. Pare com isso. Vou se machucar. Parece que já chega para ele, né? Quem é o seguinte? Acha que pode com todos, Frank? Eu luto com todos eles se vierem um de cada vez. E depois arrasto e amarro todos aí você nessa você não vai árvore. Fazer nada disso. E agora todos vocês, tratem de dar o fora daqui. Estão me ouvindo? Ora, mas ele é mesmo traiçoeiro. Agora saem dessa terra. Todos vocês. Andem logo. E depressa. Mas ainda vamos tomar este rancho assim mesmo. Para! O que foi, mãe? Eu não sei, ficou tudo escuro. Eu acho que foi uma tontura. Tá. Vamos o que aconteceu, mãe? Ela desmaiou. Não, eu só preciso me deitar. É melhor você ir buscar um médico. Pinky! Pinky! Sim, senhor! Pegue a sua mula e vá buscar o Dr. Hall. Diga ele para vir logo. Sim, senhor! E Pinky? Senhor! Depois de falar com ele, procure todos os colonos desta região de Liberty. O senhor Crump, o senhor Clayton, o senhor Thompson, todos eles. Diga a eles que teremos uma reunião importante aqui esta noite. Diga a eles que venham assim que terminarem de trabalhar e sem falta. Sim, senhor! E, além do mais, se a ferrovia Midland não sabe o modo como seus agentes vem ludibriando os colonos, está bem na hora de descobrir. Ah, vírgula. Porque é o mais absurdo e demoníaco abuso já perpetrado sobre cidadãos respeitadores da lei em toda a história do mundo. Parágrafo. Hã? Aham. Encrencazi, pode apostar. Tio Ron? É? As imprecações eu não devo colocar, não é mesmo? Eu acho que sim.
Quer que eu expeça ordem de prisão para os dois? Eu acuso Frank e Jesse James de agressão com intenção homicida. Ainda bem que não conseguiram. Jesse? Sim, quando eu estava de costas. Ah, belo tiro. Se juramentar a mim e meus homens com seus assistentes, não amolaremos mais. Traremos esses bandoleiros nós mesmos, esta noite. É o Jesse. Está encrencado. Não! O que ele fez? Tio Rufus! Todas as implicações que autorizei retirar, põe-as de volta. O que precisamos é juntar dinheiro entre nós. O que pudermos dispor e mandar buscar um advogado em St. Louis. Nós compramos nossas terras, erguemos casas e fizemos plantações. E se tivermos que desistir delas, queremos um preço justo. Tem razão. É hora de alguém fazer alguma coisa. Não queremos encrenca. A não ser que eles comecem, mãe. O que precisamos é de alguém que conheça a lei, que nos diga os nossos direitos e como protegê-los. Tem razão. Precisamos de um advogado. Jesse! Frank! Jesse! Frank! Jesse, Frank, precisam cair fora daqui. Eles expediram uma ordem de prisão, estão vindo para cá agora. É melhor que saiam logo vocês dois. Já mandei Pink arrumar os cavalos. Ninguém vai me prender. Eu não vou fugir. Por favor, me escutem. Nós não... Escutem o major. Não compreendem que vocês não têm chance. A ferrovia Midland tem todo o estado sob controle. A polícia, os tribunais, eles dominam tudo. Qualquer julgamento agora seria falso. Ela tem muita coisa em jogo para permitir que dois pequenos rancheiros como vocês atrapalhem. Temos o direito de nos defendermos. Claro, mãe, que nós... Jesse, façam o que o major diz. Ele tem razão. Basta que vocês se escondam até que eu consiga um governador ou alguém para um julgamento justo. Mas se fugirmos, nós... Por favor, vão como disse o major. Se não forem, vai haver grandes problemas. Eu sei que sim. Eu não aguentaria. Eu já não estou... Estou passando bem, seu por Frank, favor. Os cavalos estão prontinhos. Tá bem, mãe. Se vai se sentir melhor. Tenho muito cuidado, filho. Fique sossegado, cuide mãe. Cuide bem dele, Frank. Sim, até mãe. Logo, Jesse. Até logo, Jesse. Até logo, Frank. Até logo, mãe. Major, o Pink sabe onde estamos. Pink? Sim, eu sei onde fica. Tenham cuidado, rapazes. Cuidado! Senhoras? Senhoras, por favor, andem um pouco estrada abaixo e esperem. Talvez haja problemas por aqui. Melhor deixar que os homens cuidem disso. Podem ir andando, esperem lá por nós. Agora vocês, escutem com atenção. Sim. Deixem que apenas eu fale. Sim, major. Aí vem eles. Onde estão os irmãos James? Não estão, foram embora. E se quiser saber quem os mandou fazer isso, fui eu. Calma, major, que é isso? Saia da minha frente. Um momento, Sr. Marchi. Dou a minha palavra que os rapazes foram embora. Sua palavra? Saiam, Frank e Jesse James. Saiam ou vamos arrancá-los daí. A mãe deles está doente. O coração dela não vai aguentar você e esses mulos andando pela casa. Xerife, vai permitir que ele faça você de tolo? Ele disse que eles não estão. Eu disse. Eu tenho um jeito de descobrir. Lynch, traga aquele melãozinho. O major está dizendo a verdade. Se não saírem daí dentro de um minuto com as mãos pro alto, vou explodir tudo. Você não tem esse direito. Major, deixe que entre. Deixe. Vejam, tem alguém lá dentro. Eu não disse... Eles não estão lá. Não adianta. Ela está morta. Isso é ruim. Muito ruim. Ah, eu sinto muito. Eu sinto muito também. Eu não falava a respeito dela. Ela está morta. É por você que estou sentindo. O
Jesse. Frank! Frank! Que é? É a Zee. Zee! Que bom que você veio. Zee! Olá! Como é que vai, Zee? Tenho ouvido falar tanto de você. De nós? Como vão todos? Como vão as coisas em casa? Como vai a mãe? Jesse. A mãe? O que aconteceu com ela? Hershey. Ela está morta? Ah, Jess. Bom, vamos lá. Até logo, querida. Não, Jess, não vá. É preciso. Ah, não, Jess, por favor. Não posso evitar, Zee. Eu preciso ir. Deixe o Frank. Desculpe. Frank, não deixe! Tome conta dela. Mas e eu? É comigo que ele está zangado, porque eu atirei nele. Vá sim. Se não acabar com ele, eu vou. Talvez leve um bom tempo até tornar a vê-la, Zee. Posso esperar. Até logo, querida. Até logo, Jess. Basta impedirem que alguém interfira e é só. Rapazes, se isso é bom para mim, eu acho que não vai matar vocês. Deixe suas mãos à vista. Barman, conte até 3 e se abaixe. Sim, senhor. Ah, um momento aí, Jess. Foi acidental, eu juro que foi. Conte. Não, não, eu posso explicar. Eu não sabia que ela estava lá. Fique com suas mãos à vista. Um. Não, não, Jess! 2. Recompensa. A ferrovia Midland de St. Louis oferece $1,000 por informações que levem à prisão de Jesse James, procurado por assassinato. J.B. Boyne, xerife. Não se mexam agora. 1, 2, 3, 4, 5. Obrigado, senhores. Embarcar. Obrigado, prefeito. Embarcar.
Mãos para cima. Continue o caminho até que eu mande parar. O que está pretendendo fazer, amigo? Não estou pretendendo nada. Estou fazendo. Estou assaltando esse trem. O trem inteiro? Diminua na próxima curva. Pare logo depois do arvoredo, no meio da curva. Vai ser seu enterro, amigo. Se não sabem do que se trata, é um assalto. Fiquem em seus lugares. Fiquem com as mãos à vista. E os senhores que tiverem as carteiras no bolso, tratem de tirá-las com cuidado antes de chegarmos a cada um. Nada de joias, amigo. Só dinheiro. É simplesmente tudo que tenho. Pois trate de reclamar com a Ferrovia Midland. Não, não, nada de joias. Obrigado, assim mesmo. É muita gentileza sua, senhor. Uma bela carteira. Muito obrigado, senhora. Não se esqueça de acionar a ferrovia por tudo que nos entregarem, pois eles são os responsáveis. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado. Ah, aqui mais um. Obrigado. Coloquem tudo na sacola e ninguém vai se machucar. Obrigado, amigo. Muito obrigado, amigo. Deixe as carteiras preparadas antes que ele chegue a vocês. Não levem o dia todo. Sente-se. Obrigado, irmão. Obrigado, senhor. Vocês vão se arrepender. Nada de conversa. Obrigado, irmão. Obrigado, irmão. Fiquem sentados e calmos que ninguém vai se machucar. Muito bem, vamos indo. Apaguem as luzes. Então, ele saca uma pistola do tamanho de um canhão e enfia assim dizendo: irmão, eu quero o cofre do correio. Onde estava a proteção a que temos direito? Onde estava a lei? Um momento, senhor. Sou a lei apenas em Liberty, não dou cobertura a todo o país. Se puder me dar a descrição dos homens... Sabe tão bem quanto eu quem é que foi. Jesse James. Quem mais importuna minha ferrovia? Quem mais se atreveria? Claro que foi ele, mas não precisa gritar. Eu não sou surdo. 5 mil dólares de recompensa. Jesse James, vivo ou morto. 2.500 por Frank James. O que foi isso? Veja! É ele! Seu maluco de uma figa. Como vai, major? O Jesse está pedindo para ser apanhado. Está sendo procurado por toda a região. Claro. Que tal um cafezinho? O delegado está com 30 homens à sua procura, filho. E com essa chuva toda? Oh, coitadinhos. Não é brincadeira, Jesse. Pode deixar, querida. Eu não vou demorar. O que eu penso é que enquanto eles ficarem correndo lá fora, aqui dentro é o lugar mais seguro para mim. É. Vamos. Sente-se e deixe o homem em paz. Mas ele está se arriscando. Se houvesse algum meio de eu fazer você ver como está errado. Não adianta, querida. É como eu sempre disse a você. Odeio a ferrovia. E já que odeio, tenho que fazer alguma coisa. Assim é que se fala. As pessoas não são mais assim. Não tem mais dureza, estão ficando moles. Uma coisa eu digo. Eu gosto do homem que tem disposição e temperamento forte. São os advogados. Os advogados é que estão arruinando o mundo inteiro. Ora, faz uns 10 anos não tinha nenhum advogado por aí. E nós nos dávamos muito bem. Um homem matava o outro matava um, então o delegado cuidava de tudo e a história acabava aí. Mas olha as coisas de hoje. Aqui mesmo em Liberty, temos centenas de advogados, milhares deles. Até onde a vista alcança, tudo o que temos são advogados. Ruffy, só há 2 advogados em Liberty. Hã? 2? Só isso? Então eles correm demais por aí, esses malditos. Eu vou escrever um editorial a respeito. Vai? Sim, senhor. Vamos fazer um editorial sobre advogados. Advogados? Exatamente. Começaremos devagar. Abrir parágrafo. Se algum dia vamos ter a lei e a ordem no Oeste, a primeira coisa que precisamos fazer
é pegar todos os advogados e fuzilá-los como cães. Parágrafo. Um dia ainda pegarão você, Jesse. É por isso que detesto vê-lo sair por esta porta. Porque fico pensando em você todo esse tempo naquelas montanhas. Andando e andando sem ir a parte alguma. Apenas tentando se manter vivo. E todos atrás de você querendo matá-lo para pegar aquele dinheiro. E Jesse, às vezes quando é noite, com frio e chuva, eu acordo chorando. Num sonho eu já vi você lá morto na lama. Ah, Jesse, eu tenho tanto medo. Você também é só o que me importa, Zee, de um modo ou de outro. Você é a única que significa qualquer coisa para mim. Bem, eu sei que fui um tolo em vir aqui, mas... Nem sequer sabia o quanto eu queria ver você. Até ver você. Esse abominável abuso de quem? Ah. Olá, está animado? Olá, eu. Eu pensei que você estivesse... Eu estava. Quer dizer... Boa noite, Zee. Boa noite, Will. Pensei que estivesse com a patrulha. Estive, acabo de voltar. Estão presos? Ah, Will, este é o Sr. Howard. O Sr. Thomas Howard, um velho amigo nosso. Este é o delegado federal, o Sr. White. Muito prazer, Sr. Howard. Muito prazer. Ah, o Sr. Howard é de St. Louis. É? É, sim. Eu já morei em St. Louis. Qual é o seu ramo de negócios? Armas. Armas e cavalos. Armas e cavalos, hein? Não, não os pegamos. Não teríamos a menor chance numa noite como esta. Ela praticamente cresceu com Jesse James. Uhum. Ela lhe contou isso? Ela me contou e é quase como se eu mesmo conhecesse. Verdade? Biscoito gostoso, você que faz? Uhum. Prove um, Sr. Howard. Não quero dizer que eu amoleceria, compreende? Continuo sendo agente da lei e se algum dia encontrá-lo no lugar certo, será um dos dois, aconteça o que for. Sim, eu compreendo. O que espero é que ele não se meta em minha jurisdição ou que não surja em meu caminho. Porque isso poupará mágoas a Zee. Seja como for. O senhor deve conhecer seu trabalho. Sei que sou bom no que faço. Tão bom no que faço quanto ele é no que faz. Por isso eu digo que da próxima vez ou vou acertá-lo ou ele vai acertar em mim. Eu tenho coisas a tratar. Vou levar cerca de uma hora. Talvez volte mais tarde, se não se importar. Está bem, Will. Boa noite, então, Major. Boa noite, Will. Eu imagino que não vá tornar a vê-lo. Não, eu acredito que não. Cuide-se bem. Tem melhores defensores da lei por aqui que antigamente. Não perca tempo, Jesse. Vá agora. Acho melhor eu ir pelos fundos. E apague a luz, não quero servir de alvo. Sim. Até breve. É por isso que não se casa comigo? Não posso evitar, Will. Vamos colocá-lo num cavalo e levá-lo para a cidade.
Ah, porque alguém aí não vem me dar uma mão? Ah, vocês não, garotos. Isso não é lugar para vocês. Vão pelo outro lado. Esse é o... Não, senhora. Ainda não demos toda essa sorte. É só continuarem a aumentar essa recompensa que um dos próprios homens do Jesse acaba tirando nele. É, alguns daqueles tipos escalpelariam a própria mãe por muito menos que $5,000. Ajudem aqui deste lado. Você é mesmo tão bonita quanto eu acho que seja. Oh, Jess, leia isto. Leia! Se Jess e James se renderem boa fé, prometo que a acusação nominal não excederá 5 anos. Will providenciou isso. McCoy, presidente da Ferrovia Midland. Não posso fazer isso, Zee. Por que não? Eu confio no Will, mas... Ele deu a palavra dele, prometeu. Ele vai cuidar que tudo dê certo. Jess, escute. Não é só por agora, embora seja bastante ruim. Mas é pelo que vai acontecer com você, por dentro de você. Você está entendendo? Digo, nesse momento, você é um herói para si mesmo e para muitas outras pessoas. É uma luta e foi a ferrovia que a iniciou. Mas isso não vai durar, você sabe. Por mais sorte que você tenha, eles o apanharão. Atirar e matar. Ficará em seu sangue e se transformará num lobo. E isso passará a fazer parte de sua natureza. E nunca cessará seu apetite por matar e roubar. Até que alguma coisa lhe aconteça. E se alguma coisa vier a acontecer com você, Jesse, será como se estivesse acontecendo comigo. Ah, querido, só existe uma saída. Entregue-se. Desista. Ajude-me a resistir também. Sim, eu não posso. Eu ficaria maluco na prisão. Eu não resistiria. Mas se formos embora, nós dois... É a única solução, Jesse. Adeus. Mas, Zee, por favor. Boa sorte. Você disse que esperaria. Por mais tempo que fosse. Então, você se casaria comigo agora? Antes? Hoje mesmo, se quiser. Então vai ser assim, eu acho. Um único modo. Então, o filho pródigo voltou para casa de sua família. Bem-vindos, irmãos e irmãs. Obrigado, senhor. Sentem-se e procurem lugar em qualquer parte. Será que pode nos unir? Nos casar. Vocês não estão fugindo, estão? Como é? Ah, não, senhor, eu sou maior. E nós estamos com pressa, se não se importa. Seus irmãos? Não tenho irmãos. Desculpe, como se chama, irmã? Zerelda Cobb. E você, filho? Jesse Woodson James. Jesse Woodson... Jesse James? O senhor seja louvado. Sente-se. Sim, mas não queremos encrencas. Encrencas? Ora, filho, você é tão bem-vindo como a chuva às flores. Você imagina, filho, que eu tinha um rancho que dava 900 espigas de milho? Até que a ferrovia o tomou de mim? Ora, eu tinha deixado de pregar e estava ganhando a vida honestamente trabalhando a terra. Até que aqueles malditos bandidos da ferrovia roubaram meu próprio lar.
Isso é verdade, Sr. James. Por Deus, filho. Sabe que eu tinha uma casa enorme, 2 celeiros, 3 alojamentos, até que aquela maldita ferrovia roubou tudo o que eu tinha. Amém. Amém. Muito bem. Estamos aqui reunidos para unir Zerelda Cobb e Jess Woodson James pelos laços sagrados do matrimônio. Olá, Jess. Olá, Will. Eu acho que Zee explicou as coisas. Ela disse que não vão ser rigorosos. Estão tão contentes em se livrar de você que poderiam até transformá-la em condutor de ferrovia. Quanto acha que vou pegar? 2, 3 anos, talvez 5, não será muito. As únicas acusações que estão mantendo é daquele assalto que você cometeu no depósito deles. Daquele, eles têm provas. Muito obrigado por tudo que fez. Não tem de quê. Vamos indo? Olá, Jesse. Olá. Olá. Juiz, major. Não tem nenhuma arma em seu poder, tem? Não. Tudo bem. Está fazendo a coisa mais sábia, filho. Estou. O juiz Matthews vai julgar o seu caso, filho, e você pode confiar nele. Estou disposto a ser tão brando quanto a lei permitir. E quando você sair, estará com a ficha limpa. O passado será esquecido. Obrigado, juiz. Bem, Jesse, se estiver pronto... Muito bem, Jesse. Pé por ali. Ele está preocupado, rapaz? Não. Eu estou bem calmo. Assim é que é. Então, amigo. Minha esposa. Meu marido. Eu me orgulho de você, querido. Me orgulho muito. Até logo, Zee. Até breve. Eu vou esperar. Sim, senhor. Pode entrar. Senhor James? Eu sou o senhor McCoy, presidente da ferrovia. Sim, eu sei quem é, senhor McCoy. Só quero lhe dar as boas-vindas e lhe dizer como estou contente em vê-lo aqui na cadeia. Liberty fica doravante sob lei marcial até a realização do julgamento do acelerado Jesse James, por ordem do governador. Agora, deixe-me. Que história é essa de soldado? Oh, esse é o Sr. Wright, agente da lei aqui, o Sr. Clark, promotor do Estado. Muito prazer. Então? Então, bem, nós vamos tentar enforcar o nosso amigo bandoleiro, naturalmente. Antes ou depois do julgamento?
A pena por assassinato é a morte, não? A ideia não era bem essa. A ideia? Essa não foi a ideia que me deu sobre James e a moça. Quero que entenda bem, Wright. Quando a gente lida com criminosos, vale qualquer coisa para enganá-los. James é ladrão e assassino. O mais famigerado bandido fora da lei da América. Ele queimou propriedades, assaltou meus trens e botou medo nas pessoas para viajarem neles. Há 3 anos eu jurei que ele seria enforcado pelo que fez e, pelo Todo-Poderoso, ele vai ser enforcado. Ainda assim, não é desse jeito que se age por aqui. Um momento, é um agente da lei, não é? Mas não, um traidor, explicou isso o juiz Matthews. Não vai ser necessário, meu rapaz. Ele foi substituído pelo juiz Rankin de St. Louis, que não é tão sentimental a respeito de assaltantes de trens. Ele chega essa noite. O julgamento é amanhã de manhã. Mais alguma coisa? Uma bela armação, hein? E aproveitando a ocasião, delegado, talvez seja bom que pare com o desempenho desse papel de advogado de defesa e limite-se aos deveres do seu cargo. Quem? Eu? E não quero saber da sua insolência. Não é comigo que tem que se preocupar. O que quer dizer? Digamos que Jesse não queira ser enforcado. Vai, pare, impressora. Quero montar um novo editorial sobre presidentes de ferrovia. Sim, senhor. Abrir parágrafo. Se algum dia vamos ter a lei e a ordem no Oeste, a primeira coisa que precisamos fazer é pegar todos os presidentes de ferrovia e fuzilá-los como cães. Parágrafo. Onde está Zee? Por onde você andou? Estava em Pine Ridge. Me mandaram. Onde está Zee? É. Ela está fora. Fora onde? Bem, ela foi até a... Sabe, eu não gostaria que isso se espalhasse, entende? Compreendo. Olha, ela foi para as montanhas. Sozinha? Não, exatamente sozinha. Foi guiada por um sujeito chamado Pink numa mula chamada Dink. Entendi. Ah, quem tá aí? Sou eu, Pink. Certo, Pink, o que você quer? Trouxe uma carta aqui pro senhor McCoy. Vem aqui. Carta pro senhor McCoy. Tem certeza que ele recebe? Recebe. Sim, senhor. Para o senhor McCoy. Senhor McCoy. Pro senhor McCoy. Queremos o início do julgamento o mais cedo possível. Juvizeia isto. Escute, ao senhor McCoy, se Jesse ainda estiver na cadeia à meia-noite, vou aparecer para pegá-lo. Frank James. Isso nos dá uma hora e meia. O sujeito é desse. Isso é uma coisa impossível. O que está gemendo aí? Este recado. Que tem ele? Não sei se o senhor sabe ou não, mas os dois rapazes James fazem o que dizem. Onde quer chegar? Conheço Frank James há um bom tempo. E quando ele diz que vai fazer alguma coisa, é muito provável que ele faça mesmo. E o que você imagina que possa fazer? Ele disse que vai tirar o Jesse daqui. Espero que ele tente. Assim o pegamos também. Claro que sim. Você é maluco? Ele é um sujeito determinado, o Frank. Ah. Alô? Ouviu falar desse recado ridículo? A notícia correu por aí. Então está todo mundo sabendo? As pessoas com quem me encontrei. E todas encaram isso como uma situação bem interessante. Interessante? Ora, mas que absurdo! Que acham que alguns bandidos maltrapilhos podem fazer? Não sabe que essa é uma cadeia resistente, cercada e guardada por soldados da União? Não sabem que podemos resistir nessa cadeia contra um exército de bandoleiros? Sabem. Por isso é que é tão interessante. Ah. Mas sabem também que os irmãos James são teimosos e determinados. Determinados. Foi o que eu falei. Ela não lhe disse para se calar? De quantos homens dispõe? 6 de plantão, mas posso juramentar quantos achem necessário. É isso. É o que faremos. Não vamos esperar pelo Patife. Vamos capturá-lo. Podemos tentar. Acha mesmo que ele virá? Não acha?
É claro, ele não brincaria com uma coisa dessas. É. Já deve estar a caminho. Então, não percamos mais tempo. Juramente alguns bons homens pela cidade. Diga-lhes para pegar o vivo ou morto. Diga-lhes que atirem primeiro e façam perguntas depois. Diga-lhes que... Eu lhe digo como dirigir sua ferrovia. O que quer dizer? Pois não tente me dizer sobre o meu trabalho. Há um momento aí, delegado. Onde vai? Juramentar bons homens. Espere, eu vou junto. Eu não sou ruim para fazer uma escolha dessas. Faça como quiser. Eu sei exatamente o que fazer. Convoque todos os seus homens. Cuide da cidade inteira. É uma situação inteiramente absurda, mas, por Deus, eu não vou ficar quieto sem agir. Disse-o muito bem. $5. Um contra três que ele consegue. $10 como não. $12 sem vantagens, qualquer resultado. Eu tenho $10. Um contra cinco como Frank James vai morder a perna do Sr. McCoy. Morgan, me passe o martelo. Senhores, quero alguns assistentes. Assistentes voluntários, capazes de atirar certeiro na primeira vez. Se não... Para o Frank. Para quem eu mandar. E se alguém aqui tiver um pendor mercenário, devo acrescentar que aqui o Sr. McCoy dobra a paga a quem conseguir sucesso. $10,000? Muito bem, alinhem-se para que possamos examiná-los. Quero ser assistente. Você? E você? É, de você também, meu. Passe para lá. Você? Você? E você? E você, Charlie, sabe como manejar uma arma? Não gosto dele. Por que não esse grandalhão? É, por que não? É, eu quero ele. Tá bem. Você? Os dois. Está bem, o senhor é quem manda. Muito bem, rapazes, olhem para mim, ergam a mão direita e façam um juramento. Um pouco mais alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Uma perseguição inútil. Ora, pouco importa quantos venham. Não vão entrar nem na cidade, quanto mais na cadeia. Essa história toda é um blefe. Olha só, é meia-noite e até agora não aconteceu. Eu não consegui evitar. Estou nervoso, é isso. Frank disse que daria até meia-noite para vocês soltarem o Jesse. Se ele não estivesse solto, então... Esse é o Jesse. Faça um parar. Eu vou fazer isso, mas não vai adiantar nada. É pura certeza o Frank vir mesmo para cá. Jesse já está sentindo. Esses rapazes são assim. Ah, não importa o que aconteça essa noite. Fogo ou enchente. Eu vou fazer com que despeçam esse homem amanhã. Major, eles o pegaram. Frank? Sim, eles o pegaram na floresta. Quem? Quem o pegou? Dois daqueles assistentes. Ah, esses malditos biltres e rufiões que se fazem passar por assistentes. Right? Sim, senhor. Ah, quero agradecer a esse jovem por simplificar um de nossos problemas. Podem levá-lo. Olha, eu sinto muito, Frank. Tem alguma arma? Já tirei. Eu não esperava ter que fazer isso. Vamos, filho. Frank. Desculpe. Tudo bem, delegado. Entenda que não tive nada a ver com isso. Quero que você e o Jesse saibam que todo o mérito para essa vitória da lei e da ordem vai para o Sr. McCoy. Compreendemos. É só isso, delegado? É só, obrigado. Agora deu fora.
Sai e fique lá fora. Para um agente da lei, a sua atitude tem sido incrível. E não tenha dúvida de que será informada ao governador amanhã. Então, não precisa mais de mim esta noite? Nem esta noite ou qualquer outro dia ou noite. Isso é oficial? É, sim. Sinto muito, Will. Não era a intenção causar encrenca para você. Esqueça, filho. Pelo que entendo, a encrenca vai ser bem maior até que termine esta noite. Boa noite a todos. Boa noite, delegado. Muito esperto, não? Não devia ter agido assim, Sr. McCoy. Como? Não devia ter traído a mim e ao Jesse. Confiávamos no senhor. Devia manter a palavra. Do modo como ia manter a sua? Como? Disse que ia retirar Jesse daqui. Mas eu vou? Ei, Jesse. É você, Frank? Sim, sou eu. Você está bem? É atrevido mesmo, hein? Estou indo muito bem, Frank. Ele vai ficar contente ao ver você também. Tranque a porta, Tom. Soldados! Quietos! Agora me soltem. Sem barulho, entenderam? Não pretendemos matar ninguém, se pudermos evitar, mas o primeiro que gritar... Basta que fiquem de mãos para o alto e bico calado. E tudo vai correr bem. Jamais conseguiriam escapar com isso. E eu bem que te avisei. Pro chão ou atiramos? O que aconteceu? É o Sr. McCoy que teve a bondade de juramentar Tom e Hank. De propósito? Realmente não tenho o menor bom senso. É isso, estão brincando? Homens adultos se arrastando no chão como crianças. E eles não são? É onde eles preferem estar. Lembra-se disso? Com este bilhete, o senhor me prometia uma pena branda, Sr. McCoy. Lembra-se? Não me bate, não. Não matarei. Não com uma arma. Mas, amigo, eu vou matá-lo de preocupação. Agora mastigue. Sinta o gosto e engula. Mastigue! Você parece ser um homem de bom senso. É só o senhor mandar abrir o que eu faço. Se não quiser ficar com os fundilhos cheios de chumbo. Basta dizer o que quer. Assim que sairmos, dê um copo d'água a ele para descer. Todos prontos? Tudo o que é preciso fazer é escancarar aquela porta quando eu sair. Não precisa mandar, eu saio da frente. Não faça mal a ninguém sem motivo. Vamos, não esqueçam que deixaram outros lá fora para nossa diversão. Prontos? Abra. Adeus, seu Ruf. Adeus, querida. Não a recrimino. Jesse agiu direito. Ele fez tudo o que prometeu. Você tem que manter sua parte do trato e levá-la até o fim, minha querida. Pois você é a única esperança que resta para ele. Eu irei até o fim, prometo. Senhorita Zee, tudo pronto. Pegou tudo? Oh, acho que sim, Pink. Sim, senhora. Adeus, tio Rolf. Adeus, querida. Vamos.
Vamos, rapaz, a maneira do Pony Express. Bem, acho que eles ficarão ocupados lá por algum tempo. $25 mil de recompensa por Jesse James vivo ou morto, $15 mil por Frank James. Gostou das cortinas? Realmente muito bonitas. Eu mesma fiz. Ah, meu Deus, e eu... Eu nunca esperei ter uma casa tão agradável como esta. Eu fiz isso também. Deus abençoe o nosso lar. É melhor do que a gente comprar nas lojas e... E a moldura também é muito bonita. Ah, foi o Pink que fez. Ah, bom trabalho, Pink. Obrigado, seu Jesse. Ah, realmente é muito boa, Zee. A casa toda. Você me enche de orgulho, realmente. Onde, casa? Onde, casa? Boa noite, senhora. Boa noite. Eu estou procurando os Walton. Sabe onde moram? A 1,5 km, estrada acima. Obrigado. Venha. Faça as malas. Sim, senhor. Jesse. Arrume-se porque vamos embora. Mas será só um colono. Como você sabe? Kansas City, Missouri. Senhora Thomas Howard, Muscatine Road, Missouri. Texarkana Hotel, Texarkana, Texas. Thomas Howard, St. Joseph, Missouri. Doutor, como ela está? Ela está um pouco fraca, é claro, mas ela é só. É amigo do Sr. Howard, tá? Pode-se dizer que sim. Faz alguma ideia de onde esteja? Ele viaja muito. Vendedor? É alguma coisa no gênero. Pode dizer a ele por mim que qualquer marido que fique longe numa hora dessas da esposa, não posso dizer que eu aprecie. O que o senhor diz é sensato. Pode subir, mas não se demore. É a coisinha mais bonita que já vi neste maldito deste mundo. Ah, querida.
Não pode condenar o Jesse por não ter vindo. Talvez ele não tenha podido se desvencilhar. Não tem importância. Ah, querida, não devia ficar com esses sentimentos. Eu consigo evitar. Estou cansada demais para me importar. Esse é o jeito de tudo acontecer sempre. Vivemos como animais. Com medo e fugindo, nos escondendo. Não nos atrevemos a sair a noite toda, o dia todo. Simplesmente parados. Com medo de sombras na janela. Com medo de pássaros na varanda. Com medo do rangido de uma porta. E essa espera é o pior. Eu só consigo pensar que ele está morto. Que ele está caído na lama, morto na floresta. Talvez já esteja morto. Ah, tio Ruf, eu quero ir para casa. Você está em casa. Esta é a sua casa, sua e de Jesse. Quero voltar para casa com você. Voltar à Liberty. Você me levaria. Eu não gosto disso. Já se prometeu que... Sim, eu sei. E eu acreditava nele. Mas ele nunca mudará. Jesse será bandoleiro enquanto viver. Agora eu sei. Ele é selvagem. Como um cavalo que não se doma. Ele é louco e não há coisa alguma que você, ou eu, ou qualquer pessoa possa fazer a respeito. Foi por isso que quis morrer ontem à noite. Rezei e rezei para morrer. E o bebê? Eu rezei para que morresse também e que tudo terminasse. Oh, oh meu amor. Mamãe não falou de verdade, meu amor. Oh, meu querido bebê, mamãe não falou isso de verdade. Está tudo bem, querida. Eu vou levá-la para casa. Olá, Pink. Zee? Seu Jesse. O que é? Ela foi embora. Embora? Pra onde? Ela foi embora. Com o bebê? Sim. E eles estão bem? Sim, senhor. Estão bem, sim. Todos os dois. Mas ela foi embora. O major os levou de volta lá pra Liberty. Esta é uma carta que ela deixou pro senhor. Sinto muito, Jesse, mas não consigo suportar mais. Não me siga porque eu não vou voltar. Zee, dei ao bebê o seu nome. Ele pesa 3 quilos. Zee. Pobrezinha. Eu tentei voltar para cá, Pink, mas não consegui. Estavam me perseguindo. Você ouviu? Seu Jesse, ele é a coisinha mais bonita que eu já vi. Chorando e berrando que dá para arrebentar os tímpanos. Aposto que é o bebê mais manhoso que já nasceu por aqui. E qual é a cor dos olhos dele? Azuis. Olhos azuis e enormes, que ficam olhando bem pra gente. Ele se parece com a Zee? Com o senhor. Não. É a sua própria imagem, seu Jesse. Mas que coisa. Só que ele é careca. Hã? Mas é careca que nem um ovo. Mas, meu Deus, seu Jesse, é a sua cara quando era um bebê. Mas que coisa, hein? Chorando e sacudindo as mãozinhas. Ai, que coisa. Sim, senhor. Todos ficamos orgulhosos daquele bebê. Meu Deus. Vamos atrás deles, Pink. E quando partiram?
Foi logo na segunda. Foram de trem? Não, senhor. Foram na charrete do major. Não gosto disso. Vamos comer alguma coisa e vamos atrás deles. Mas, seu Jesse... O que é? Não sei se seria bom fazer isso nesse momento. Não, por que não? Estavam juntos com aquele senhor Wright. Wright? Sim, senhor. O delegado federal. Ele foi também. Entendi. Deixe para lá o jantar e vamos partir. Quer dizer, atrás deles? Sim, agora mesmo. O que ela falou sobre sentir-se infeliz? Foi o que eu contei, seu Jesse. Ela sentia medo o tempo inteiro e a verdade é que chorava muito. Falava que não sabia como aguentava. Entendi. Acho que não posso condená-la. Exatamente o que ela disse. Acho que tenho sido bem ruim para ela. Sim, senhor. Acho que tem. Pink, eu não vou mais em frente. Então, não vai mais atrás deles? Eu mudei de ideia. Ela tem razão. Não poderá encontrar a felicidade comigo. Se ela conseguir, será sem mim. Sim, senhor. Diga isso a ela. Diga que não vou perturbar mais. Se ela conseguir ser feliz, fico contente. Diga isso. Sim, senhor. Aí, Pink, diga... O quê, senhor? Que ela não deixe o menino saber nada a meu respeito. Por favor. Jesse James e quadrilha roubam a ferrovia. Vultoso assalto de trem. Banco Midland assaltado pela quadrilha de Jesse James. Bandidos escapam à patrulha. O expresso de St. Louis da Midland é atacado pela quadrilha de Jesse James. Assalto em plena luz do dia põe passageiros em pânico. Sim, senhor. Vamos preparar um editorial sobre dentistas. Sim, senhor. Abrir parágrafo. Se algum dia vamos ter a lei e ordem no Oeste, a primeira coisa que precisamos fazer é pegar todos os dentistas e... Espere, espere. Pare. Não. Fuzilá-los como cães. Socorro. Ele vai me atropelar. Pare com isso, pare. O trem quer me pegar. Meu Deus, socorro. Parem. Parem vocês dois. Parem. Sim. Chega. Ele é pior do que uma criança. Mas é muito divertido. Que idade tem? 5 anos. Não me diga. O meu está chegando aos 3. Espere um pouco. Tome. Ele pode comer isso? Ah, sim. Diga obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Não tem de quê. Bela criança. Obrigada. O senhor é o editor? Sim, senhor. Em que posso ser útil, meu amigo? Quero que publique este cartão no próximo número. Ah. George Remington, Remington Blue & Company, Philadelphia. Ah. Agora no Dick's Belly Hotel. Ah. Quanto é, senhor? Eu acho que $1 é suficiente, senhor Remington. Aí está. Obrigado, muitíssimo senhor. Muitíssimo obrigado. Até logo, senhor. Até logo. Oi, senhor. A propósito... Prepare-se para...
Aquele tal Jesse James não saiu de alguma parte aqui por perto? Saiu, sim. Por quê? Então, imagino que esteja protestando contra a oferta de anistia do governador, não é? Mas que oferta de anistia? Não ouviu falar? Bem, senhor, é um abuso. Em Jameson City, outro dia, um amigo meu, um banqueiro, estava me contando. O governador prometeu anistia, perdão total a qualquer elemento da quadrilha James que matasse Jesse. E isso acrescido da recompensa. Tem certeza disso? Absoluta. Mas isso faz do Estado um cúmplice de crime de morte. Exatamente o que eu disse. Esses malditos e demoníacos políticos... Desculpe, obrigado, senhor. Obrigado pela notícia. Não foi nada, não foi nada. Ainda vou ter tempo de colocar isso na edição desta semana. Sim. Em editorial. Isso não prova nada. Ele pode ter se enganado na informação. Não importa. Isso não importa mais para mim. Está tudo acabado. Roy, você já deixou preparado o editorial sobre os dentistas? Sim, senhor. Pois mude de dentistas para governadores e termine da mesma forma do que fiz na semana passada sobre ladrões e cavalos. Só que desta vez serão governadores. Bom dia. Um belo dia, não? Eu não quero comprar nada. Eu não estou vendendo nada. É a senhora Bob Ford, não é? Eu sou a senhora Ford, realmente. Mas se for sobre meu marido, eu não sei dele. Não o vejo há meses. Ele foi embora com aqueles irmãos James e eu não tenho a menor ideia de seu paradeiro desde então. Não é por ele que estou procurando a senhora Ford, mas a senhora. É, tenho aqui este jornal do Liberty de ontem e nele tem umas notícias que podem interessar a senhora. E aqui está o meu cartão. É só. Tome. O que é? Sabe que eu não sei ler. Oferta de perdão total a quem matar Jesse James. Acrescida a recompensa de 25 mil dólares. O que diz aí? George Running, agência de detetive, St. Louis, Missouri. Se for de seu interesse, pode me procurar no Dixie Bell Hotel sob o nome de George Remington. E então? O banco de Northfield, Minnesota, é o mais forte de todo o Noroeste. Está lá à nossa espera. Tem 50 mil dólares em ouro no cofre e basta entrarmos lá com umas sacolas e nos servirmos. E é o que vamos fazer. Então? Bem. Ah, para falar a verdade, Sr. Jesse, eu acho que... Então? Então? Mas o que é que há, afinal? Há mais de um mês está acontecendo alguma coisa estranha por aqui. O que é? Bem, para lhe dizer a verdade, Jesse, eu não sei se gostamos dessa ideia ou não. Para começar, o banco lá de Northfield é muito forte e a jornada é muito longa. Em segundo lugar... Continue. Bem, estive discutindo a respeito com alguns rapazes e... Você está correndo riscos, Jesse, e isso nós não gostamos. Eu não sou covarde, como você sabe. Mas algumas das coisas que você nos forçou a fazer me deixaram muito assustado. Você está correndo risco demais. Cale a boca, continue. Todos nós sabemos que você tem seus problemas. Esqueça isso. E talvez você não se importe em ter o corpo crivado de chumbo. Mas no nosso modo de entender, temos muito respeito por você, Jesse, e você sabe. Mas do jeito que está agindo, é como se estivesse tentando se suicidar. O quê? Afinal, quem você pensa que é? Escute, Jesse. Vamos, saque! Andaram conversando, não? E quem é você? O chefe deste bando? Quem chefia os trabalhos? Você, eu ou outra pessoa? Pois eu lhe digo, se é que não sabe, sou eu! Eu dou as ordens, entende? E subo até o palácio do governo se tomar essa decisão.
Vocês andaram conversando, não é? Sem mim. Pois eu não gostei. Não é assim que as coisas vão ser. Mas se é assim que pensam, podem cair fora todos vocês. Podem discutir esse assunto de novo, agora, mas lá fora. Vamos para fora! É, escuta aqui, Jesse. É, e você também. Você andou falando com eles. Acha que preciso de você? Qualquer um de vocês? Acham que não conseguiria milhares de homens amanhã de manhã para seguir Jesse James? Se não acham, vocês são loucos. Agora fora! Ele age como se estivesse ficando louco. E a cada dia fica pior. Eu mato ele por isso, nem que seja meu último gesto. Esperem por mim no riacho. Quero falar com ele. E então? Em primeiro lugar, Jesse, eu quero que você entenda que eu não tenho medo de você e nem tenho medo de suas armas. Assim, se você estiver com disposição de atirar, comece a sacar que eu começo também. Você voltou para me dizer isso? Não, é só para esclarecer que se você quiser bancar o valente, eu... Não vou esquecer. É que voltei para dizer que você é um grande patife. Quer sacar? Continue. Você é mau, Jesse. Está ficando cada vez mais perverso. Não sei se está ficando louco ou não, mas o fato é que parece. Desde que voltou de St. Joe, tem dado essa impressão. Para começar, não existe dinheiro suficiente no mundo que compense os riscos que nos tem feito passar nos últimos anos. E, em segundo lugar, não ofenderia e esbofetearia um velho amigo sabendo que não saca tão rápido se estivesse em seu juízo perfeito. Então você está muito louco ou é um patife? Agora saque se está com vontade. Vá falando. Você é meu irmão, Jesse, meu irmão caçula, e eu gosto de você. Mas isso não lhe dá o direito de que estourem a minha cabeça, ou a sua. Sei o que ficou sentindo após o nascimento do seu bebê. E sei que não gosta que falem com você desse jeito. Mas ou seria isso, ou vê-lo explodir como uma bomba. Alguém precisava lhe dizer antes que fosse tarde. E então, o que é que pretende fazer agora? Sinto muito, Frank. Quer que eu vá buscá-los? Você vai? Claro que eu vou. Frank... Hum? Muito obrigado. Ora, não tem de quê, garoto. Jess. Bob. Sou eu. Ei. Onde estão os outros? Eles voltam daqui a pouco. O que é com você? Nada. Sente-se. Não houve nada. Eu fui ver a minha mulher. Eu sei. Olá, vó. Olá, amigos. Olá, Bob. Me desculpe. Tudo bem, Jesse, eu compreendo. Vamos com você a Northfield. Ótimo. Vamos para lá durante o dia. Como Northfield fica muito longe, devemos chegar lá na sexta-feira. Acampamos nos arredores da cidade à noite e atacamos o banco ao meio-dia do sábado. Se ele for tão rico quanto dizem ser, todos nós nos aposentamos. Está bem para vocês? Estamos com você, Jesse. Vai ser bom. Muito bom.
Obrigado. Não há de quê? Sr. Langworth. É, logo aí dentro. Obrigado. Entre. Sr. Langworth? Sim. Com licença. Meu cartão. Muito prazer, Sr. Hanyan. Em que posso ajudar? Primeiro, leia isto. Banco de Northfield, meio-dia, sábado. Não atirem em mim, no cavalo tordido. Forte. Mas o que quer dizer? É a quadrilha James. Estou a caminho daqui. Aqui? A quadrilha James? A quadrilha James para roubar o meu banco. Isso mesmo. Oh, meu Deus, mas que horror, é minha ruína. Eles vão levar tudo. Eu tenho 50 mil dólares em... Shhh, calma, calma, não há perigo. Não percebe? Eu estou aqui. Sim, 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 mas eu... Olá, primo Bushray. Ora, se não é o primo Guregard. Ora, primo, como vai? Ora, mas quem imaginaria? Oh. Guregard, eu já não via faz anos. Vamos ao banco comigo, eu preciso trocar algum dinheiro. Como vai a tia Mary Lou? E os gêmeos, como vão? Pode trocar para mim, amigo? Eu vou pegar o dinheiro no cofre. Pode esperar, por favor? Santo Deus! Vamos lá! Thank you.
Temos que continuar, Jesse. Aguente. Segure-se bem. Jesse, só temos uma saída. Vai dar para aguentar? Uhum. Yeah! Jesse! Jesse! Vamos, depressa. Ele está aqui em algum lugar. Dos 8 bandidos que tentaram um assalto ao banco de Northfield, 2 estão mortos e 4 foram presos. Mas quanto aos 2 líderes, as pistas são menos concludentes. Boletins de ontem indicavam que Frank James conseguiu mesmo escapar. Mas quanto a Jesse James, não há nenhuma notícia. Acredita-se que ele tenha se afogado. Mas se conseguiu escapar, acredita-se estar gravemente ferido e incapaz de chegar longe. Ah, como são malditas e demoníacas essas cidades grandes. Ai! Sim, senhor! Vamos preparar o editorial. Se ele escapou... Tem que parar com isso, Zee. Precisa. Eu sei. Ele não é o Jesse que você conheceu e amou. Aquele homem acabou e acabou há muito tempo. Eu torci muito por ele, mas não tem mais jeito. É impossível. E eu mesmo, se eu algum dia tornar a vê-lo, eu... Se ele escapou... Não consegue entender, se ele não presta. É como eu lhe disse aquela vez, quando alguém se deixa arrastar como ele se deixou, parar é impossível. Não é mais um herói enfrentando a ferrovia. É um animal selvagem. Não pode amá-lo. Ninguém pode. Ora, a todos que gostavam dele, ele fez algum mal. E sem o seu bando agora, ele não tem mais amigos. Nenhum só amigo no mundo. Isso é mesmo verdade, não? Nenhum amigo no mundo. Ei, ei, moço, moço, chegamos. Obrigado. Tome, isso é para você. Ah, obrigado. Consegue ir sozinho? Sim. Quer alguma coisa? Não. Está bem. Vamos. Pode ir. Vamos.
pobre amor tão ferido. Sim. É você mesmo. Eu sabia que se pudesse você viria para cá. Foi por isso que eu vim. Eu sabia que viria. O que restou de mim? Eu vou fazer você melhorar. Espere. Jesse. Venha, filho. É o papai. Meu filho. Olha, mamãe. Papai se machucou, querido, mas ele vai ficar bom. Ai, não acredito. Ah, bom Deus. Não acha crescido para 5 anos? Se ele sabe alguma coisa a meu respeito? Não. Ainda não. Será que é tarde demais? Nós poderíamos ir embora daqui? Para a Califórnia? Não, não é tarde demais. Iremos logo que você melhorar. Pink vai chamar o médico agora. Oh, Jesse, eu amo tanto. Derrota da quadrilha de James e Northfield encerra Reino de Terror no Oeste. As autoridades, após busca de 3 meses, dão Jesse como morto e comenta-se que Frank fugiu do país. Ah, Jesse, mas não deve fazer isso. Ora, eu já estou bem. Tem que cuidar de tudo isso, querido. Vamos, e... Você está feliz, não é? E você não? Jesse, se já estivéssemos indo embora hoje, neste exato momento... Nada vai nos impedir, querida. Eu espero que não. Mas sinto medo, Jesse. E vou sentir a cada segundo até que tenhamos partido. Talvez até que cheguemos à Califórnia. Bem, nós não teremos nenhum dinheiro, esqueceu? O dinheiro que eu escondi na montanha... Ah, eu não quero que você pense mais nisso. Ganharemos dinheiro. Dinheiro de que não nos envergonharemos. Mas eu não me envergonho daquele... Agora chega, já disse. Sr. Howard. O que é? São 2 senhores à sua procura. O que eles querem? São conhecidos, senhor. Está bem. Ele é humano, não é? Ora, vejam. Olá, Bob. Como vai? Eu ando muito bem. E você, Jess? Ainda tem um pouco de chumbo por dentro, mas não incomoda. Este aqui é meu irmão, Charlie. Olá, Charlie. Prazer. Como vai? Pink? Senhor? Café. Sim, senhor. Vamos sentar. Você deve ter viajado muito. Está quente, não? Eu escapei. Não fico preso assim. Eu e 2 sujeitos que você não conhece saltamos um muro. Como sabe onde eu estava? Estivemos com Frank. Ele nos disse. E foi por isso que viemos procurar você. Como vai o Frank? Onde ele está? Ele está bem. Está nas montanhas. Ele pretende descer logo.
Por isso, queria que falássemos com você. Jesse! Você vai demorar? Lembra-se de Bob Ford, querida? Esse é o irmão dele, Charlie. Olá, senhora Z. Você vai demorar? Ah, não seja impaciente. Eu já subo. Num minuto. O que Frank queria que lhe disséssemos é que se você se sente forte o bastante, ele quer encontrá-lo. É a respeito de um banco. Não. Eu vou para a Califórnia. Frank está muito ansioso. Lamento. Eu já me decidi. Ora, não há nem delegado na cidade. Há o pagamento dos colonos no dia 7. Frank tem 3 amigos que são do ramo e acha que não vai haver nenhum problema. É só entrar e pegar. Não. Bom, se você tem dinheiro suficiente para se instalar na Califórnia, nem precisa pensar a respeito. Mas se precisar, melhor pensar. Eu não tenho muito dinheiro. Ou melhor, dinheiro nenhum. O que mais o Frank disse? Que é o trabalho mais fácil que você já viu. Disse que não levaria mais do que um dia para averiguar. Depois que quer mesmo ir embora, irá com dinheiro. É, um dinheiro iria bem. A coisa é tão fácil como tirar doce de uma criança. Quando ele quer falar comigo? Ele disse imediatamente. Está bem, entre, mas pare de gritar. Frank acha que vai dar uns $2.000 para cada um. $2.000 iriam bem. Esse meu filho. É, com licença. Senhor James. Howard. O senhor vai aparecer aí fora com essas armas? Não. Tem razão. Ele, Sr. Howard. Só matamos ele. Faz parte da brincadeira. Não esqueçam que ele é bem mais novo que vocês. Mas ele só pode brincar de bandido. E Jesse James precisa morrer. Eu morro, mas não precisa me machucar. Basta que me atirem sem me cutucar. Sim, Jesse James está morto. Tô morto. Vão embora, sim. Arrume-o. Vamos pegar o trem da tarde. Pink pode nos seguir com o que conseguir carregar. Isso te agrada? Oh, graças a Deus, Jesse. Sinto muito, Bob. Diga a Frank o quanto eu sinto, mas escreverei a ele da Califórnia. Quer dizer que não vai conosco? Isso mesmo. O que Frank vai dizer disso? Não faria diferença. Digo que de sério eu não vou mesmo e assunto encerrado. Adeus, Charlie. Prazer. Adeus, Bob. Lamento que viajasse tanto até aqui por nada. O que vamos dizer ao Frank? Diga que faça o mesmo que eu, enquanto ainda é possível. Senhor Howard, temos que correr. Vamos já para a Califórnia. E ninguém vai nos deter. Ah,
querida, o que posso fazer para ajudar, hein? Pegue aquele quadro. Ah, sim, claro. Izzy, nós vamos para a Califórnia no trem que sai esta tarde. Não há nenhuma dúvida a respeito. Jesse era um fora da lei. Um bandido. Um criminoso. Mesmo os que o amavam não podem negar isso. Não nos envergonhávamos por ele. Não sei porquê, mas acho que nenhum de nós poderia se envergonhar por Jesse James. Talvez porque ele fosse corajoso, sem temer a própria lei, como todos nós gostamos de ser às vezes. Talvez seja porque nós consigamos entender um pouco que ele não fosse inteiramente culpado por suas ações em vida. Talvez seja porque ele tenha, em 10 anos, liquidado tiranos em 5 estados. Ou talvez porque ele fosse um homem bom e não me envergonharia. Eu não sei. O que eu sei é que ele era, sem dúvida, um dos mais demoniacamente arrojados valentes que já cavalgaram por estas tão sofridas e tão esquecidas paragens dos Estados Unidos da América. Com saudade e amor. Jesse James, morto no dia 3 de abril de 1882. Idade... 34 anos, 6 meses e 28 dias. Assassinado por um traidor e covarde cujo nome não merece aparecer aqui.